얘들아, 얘들아. 애들아, 애들아, 얘들아! 가라! 가라! 이거 as vacas do. 가라! Traz as vacas, né, velho? Oi! Oi! Ah!
Irá. Arrastou. Essa aí. Bora! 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 Vamos, Orelha! Anda! Bora! Bora! Oh. Bora! Ora! Pera lá, Gustavo, calma. O senhor eu toda vez ia entrar aqui, da outra vez nós temos que pegar a vaca, respirar. Eles vêm aqui, para. Thank you.
Oi? É cego! Bora! Oi! Desce! Entra! Entra! Curral! Desce! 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 Você acha que ele vai entrar sozinho? E aí?